Salve, salve aí, galerinha do YouTube. Estamos aqui com mais um problema, uma twist com defeito. Uma twist que chegou aqui com um barulho muito estranho. Muito estranho, estranho mesmo aqui, batendo corrente. E nós, ao abrir o motor, percebemos logo que a corrente de comando está com grandes sequelas. Está muito gasta, estragada demais. Bom, pistão aqui, como vocês estão vendo aí, né? Como vocês estão vendo daí, ele tá todo arranhado. Todo arranhado. Inclusive essa moto está fumaçando, sabe? Inclusive essa moto está fumaçando. E outro defeito muito estranho aqui, que estranho não é estranho, né? Como nós podemos perceber que hoje em dia tem mecânico que faz merda. É junta de cabeçote. A junta do bloco de cimento tudo ruim. É cola demais. Rapaz, isso aqui não coloca cola. Não colocaram cola. É. E vamos ver o que é que vamos fazer aqui, né? Bom, aguardo o próximo vídeo aí. Essa moto aqui, filezinha, com motor caladinho. Valeu, galera.